tarde para as famílias dos pacientes do Centro de Atendimento Psicossocial em Aparecida de Goiânia foi de muita festa. O Arraiá da União foi organizado pela Associação Vida Nova, uma forma de valorizar as pessoas que dependem do atendimento de saúde mental. Para a gente é uma realização, porque foi um mês de luta, um mês correndo atrás, pedindo doação, pedindo tudo quanto há. Hoje nós conseguimos fazer. Para a gente é uma alegria imensa. Esse é o quinto ano consecutivo que o pessoal aqui do CAPS consegue fazer essa festa para o pessoal da saúde mental. Aqui estão parentes, amigos, todo mundo que participa da festa deu uma ajudinha extra. Tudo aqui é doação. Das banderolas, o som, as mesas, veio de pessoas que frequentam o local, de familiares e também de alguns empresários aqui de Aparecida de Goiânia. E a festa teve de tudo. Pipoca, comidas típicas, algodão doce e vários sabores de caldos. A psicóloga que atende os pacientes do CAPS diz que esse tipo de iniciativa ajuda no tratamento. A família que se une, né? Os grupos terapêuticos que a gente exerce aqui, então é uma visão...